Sejam super bem-vindos ao canal Natu com Rafa. Eu sou a Rafa, Rafaela Leitão, e é um prazer receber vocês aqui. A receita de hoje é de um doce. Um docinho com banana, com pasta de amendoim. Gente, não vai ao fogo, é muito fácil de fazer. E olha, a família inteira vai amar, a criançada vai amar. Fica como se fosse uma trufa, sério, é perfeito mesmo e muito prático. Então, antes dessa delícia, se inscreve aqui no canal. Curte esse vídeo, ativa o sininho para sempre receber notificação de vídeo novo e, se puder, compartilhe esse vídeo com muito mais pessoas. Com pessoas que se identificam com o estilo de receita zero açúcar, zero glúten e zero lactose. Esse é o canal certo para ser compartilhado e essas etapas são fundamentais para eu conseguir manter os vídeos aqui no canal. Então não deixa passar em branco a sua curtida, seu comentário, seu compartilhamento, sua inscrição. Fazem total diferença aqui pro canal. Gente, me acompanha lá nas outras redes, é o mesmo nome aqui do canal, é Natu com Rafa. E se fizer essa delícia, me marca no Insta, que eu consigo ver, comentar e dar um monte de coraçãozinho lá. Então agora vamos para a melhor parte, que é essa receita sensacional de doce. Vem comigo! Em um pote, vamos pegar aqui as bananas. São 225 gramas de banana. Eu estou usando banana orgânica, então ela é pequena, então estou usando duas bananas. Mas é melhor pesar para vocês terem com exatidão o resultado igual ao que eu tô fazendo. E, gente, quanto mais docinha, né, quanto mais pintadinha de preta for a banana, mais docinha vai ficar essa receita, porque o dulçor vai vir somente da banana. Então é uma receita que não leva açúcar, não leva adoçante, é tudo de bom essa receita. Bom, eu vou tirando aqui esses fiozinhos que ficaram na banana, vou colocar aqui no pote e agora vou adicionar 250 gramas de pasta integral de amendoim. Ou seja, é uma pasta que é só amendoim moído. Fiquem atentos ao rótulo, porque tem algumas que tem açúcar adicionado, adoçante adicionado, e não é necessário, gente. Tem algumas lojas que vendem até o amendoim, e aí é só apertar um botãozinho lá e já sai a pasta logo. Então você vê que é 100% amendoim moído, né, até virar uma pasta. E é a mais saudável que tem. Aí, o amendoim, por si só, ele é muito proteico. Então, com a pasta de amendoim e a banana, fica muito perfeita em questão nutricional essa receita. Então, vale muito a pena. Agora, é só processar muito bem, bater no mix como eu tô batendo, ou no processador, ou se seu liquidificador for bem possante, também pode ser. Agora, vamos adicionar 1/4 xícara de cacau em pó 100%. Lembrando, é um cacau sem açúcar, ele é 100% cacau. Ele é termogênico, ele é ótimo, tem muitos benefícios para o nosso corpo. E aí, gente, é só voltar a bater super bem, a misturar bem. Então é isso, fica uma massa pesadinha, é só vocês irem com calma que vai misturando muito bem, sem dificuldade. Agora que já bateu super bem, vou colocar aqui uma espátula. Olha só, eu gosto muito quando fica com essas duas cores, porque dá um ar de aqueles doces até sofisticados, né, que vendem em lojas de bombom artesanais e tal. Eu gosto muito, mas se vocês quiserem é só continuar misturando que funciona também. Agora em um refratário, coloquei papel manteiga que tá untado com óleo. A massa fica bem pesadinha, vocês estão vendo? É só retirar aqui com auxílio de duas colheres, duas espátulas e pra ajeitar, nivelar bem, pra ficar bem retinho, é só dar uma molhadinha numa colher com óleo. Ali no canto tem uma colher com óleo. Eu molho ali e aí é como se fosse untando a espátula, amassando bem até ficar bem nivelado. Agora adicione 1/4 xícara. Eu tô usando lascas de amêndoas, mas pode ser pedacinhos de amendoim, pedacinhos de avelã, super combina. E aí, gente, é só ir pressionando com os dedos pra eles não caírem fora, né? Pra ficarem bem firminhos aí. Agora é só levar para a geladeira até o tempo que for necessário para ficar firme. E aí vai ficar mais ou menos por umas 2, 3 horas ou até 4 horas. Depois é só retirar com o papel manteiga ou plástico filme. Fica mais fácil, que é só a gente puxar e aí fica mais fácil. E aí, olha só, sobrou um tantão ali de papel manteiga, eu preferi cortar para ficar mais bonitinho. E agora é só partir. Se vocês quiserem, podem untar o fiozinho da faca. Então, pode passar uma colher de óleo ali, né? Dá uma bisuntada e aí ele não vai grudar. Mas eu tô fazendo sem untar e vocês estão vendo que tá dando certo. Porque depois da geladeira ele fica bem firme e aí é só partir, gente. Olha isso. Fica assim, dá uma grudadinha depois, mas não tem problema. E olha a textura que fica. Doce, fácil, pronto e saudável.
Aqui, gente. Ele fica a marca do dente, pra vocês entenderem a consistência. Fica muito bom. Aqui, eu já mordi, obviamente. Vou comer na frente de vocês, pra vocês entenderem como é gostoso. E, gente, já comi vários. É muito gostoso, gente. Fica doce na medida certa. É perfeito. É prático de fazer. É saudável, é fit. Ele realmente é perfeito. Se tiver alguma dúvida, comenta aqui embaixo que eu respondo o mais rápido possível. Gente, nessezinho aqui é o iCard. Eu vou deixar a última receitinha do canal. É só clicar ali que já vai direto pra lá. Eu sei que vocês amaram. Então vem maratonar aqui o canal Natu com Rafa, isso ajuda demais o canal a se desenvolver e você vai amar as outras receitas aqui do canal também. Aqui na descrição do vídeo tem todos os ingredientes detalhadinhos e tem várias playlists relacionadas, inclusive é pra maratonar aqui o canal. Então vem pra cá, vem? Gente, meu muito, muito obrigada por vocês terem assistido o vídeo até aqui. Um grande beijo e até a próxima. Façam e me marca lá no Insta, gente, que eu quero ver. Beijo!